Ficou bom, tá? Vamos lá então Eu vou mostrar pra vocês mais uma vez Que as fusões com Haunter são mais legais Não vale a pena você treinar O Haunter, não fica mais legal Esquece que eu falei, tá? O Haunter, o Gengar domina Domina 100% Tá bom? Domina Domina